A gente estava aí sapeando, voltando do serviço, né? E paramos assim nessa pedra, né? E para planejar, né? No verão nós vamos brincar aí, planejando, e de repente passa o barco. E a gente tem essa visão linda, e por isso que eu resolvi compartilhar com vocês, tá? Tenham um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite, e que Deus abençoe a todos.